Pilates é um método de exercício criado por Joseph Pilates. Pode ser usado como atividade física e também como reabilitação. Aqui no IC, nós usamos essa ferramenta como reabilitação. É muito indicado para os pacientes que têm lesão na coluna, no joelho, no quadril, nos ombros, na cervical. Ele ajuda muito a ganhar força, amplitude de movimento, flexibilidade, e os pacientes têm um ótimo resultado com esse método. As aulas podem ser individuais, ou dupla, ou trio. Elas são adaptadas à condição do paciente, duram de 50 minutos a uma hora, e não tem tempo determinado. O paciente pode fazer quanto tempo ele desejar ou até ele obter o objetivo que veio buscar. Então agora a gente vai demonstrar alguns exercícios para vocês terem noção do que é o trabalho nosso aqui no IC. Esse aqui é o aparelho Cadillac e nós vamos demonstrar aqui um exercício que é considerado avançado, tá? Então ela vai se pendurar aqui, colocar os pés aqui no balanço. Vai descer o quadril, então aqui a gente já está ganhando uma flexibilidade na musculatura posterior. Ela vai fazer uma força com os braços, subir o quadril e também vai ganhar extensão. Então esse exercício a gente trabalha força do braço, cintura escapular, força no posterior e flexibilidade. Essa é a chair, é um outro aparelho utilizado no Pilates. E nela nós vamos demonstrar exercícios para os iniciantes e também intermediário para avançado. Vamos apoiar a mão aqui, o pé no pedal e vamos pressionar esse pedal, fazendo uma força para o chão e fortalecendo a musculatura da perna. Podemos também tirar as mãos, que além da força na perna, nós estamos trabalhando também o equilíbrio. Agora nós vamos passar para um exercício um pouco mais avançado e ela vai fazer a subida na cadeira. E pode ser feito com apoio, onde estamos trabalhando a musculatura posterior da coxa, anterior também e o equilíbrio também. Esse exercício é fundamental para as pessoas fortalecerem a perna e adquirir uma melhor resistência para subir escadas, correr, enfim, várias atividades cotidianas. Esse é o reformer, é um aparelho muito utilizado no Pilates e também podemos fazer exercícios variados, desde iniciante até avançado. Aqui nós vamos demonstrar um iniciante e depois um intermediário. Então, as alças estão colocadas nos pés e ela vai fazer um movimento de subir e descer as pernas unidas. E aqui estamos trabalhando flexibilidade, força no interno da coxa, da perna, controle de tronco, o controle de manter o quadril parado e movimentar só a perna, que isso é muito importante. E depois daqui, tem um outro exercício que a gente vai trabalhar a mobilidade da coluna. Então ela sobe, dobrou o joelho, quando ela desce, ela está mobilizando toda a coluna dela. Estendeu a perna, está fortalecendo a perna. Subiu, desce, mobilizando a coluna, estende a perna e também trabalha a força. Esse é o barrel, é um outro equipamento aqui do Pilates. E também, como os outros, podem ser feitos exercícios para iniciante e mais avançado. Aqui nós temos um exercício que é de intermediário para avançado. Esse exercício, ele trabalha a extensão do tronco, que é muito importante para a nossa postura. E trabalha também a força nas pernas, né, para conseguir se sustentar. Depois desse, nós vamos mostrar aqui um exercício que é mais iniciante. Então ela vai sentar com as pernas, uma de cada lado do barril. E aí nós vamos trabalhar braço e pernas. Então ao mesmo tempo eu estou fortalecendo os meus braços, fortalecendo o meu tronco, fortalecendo a parte interna da minha coxa. Então ele é um exercício bem completo, apesar de ser um exercício iniciante. Então esses são alguns exercícios que nós trabalhamos aqui no Pilates. E se vocês tiverem alguma dúvida, nós estamos à disposição para esclarecer.